Olá, ouvintes deste canal de poesia. Venho mais uma vez trazer minhas saudações cordelianas a todos. Hoje o mote fala sobre o fundo do poço e chama a atenção para dar a volta por cima e contar o recomeço. Os poetas estão falando de receber o amargo da vida e transformar em um doce degrau de vitória. O meu mote é: lá no fundo do poço eu já cheguei, mas voltei para contar a minha história. Eu sou Alexandra Lacerda, uma poetisa sulista que ama o Nordeste e é uma das fundadoras da Academia Catarinense de Cordel. Convido a todos para ouvir, curtir e compartilhar sem moderação esse show de poesias. Quantas vezes não tive nem limão para fazer uma simples limonada? Quase cega eu andei na estrada errada, aos conselhos jamais dei atenção. Mas um dia mudei de direção e sozinha encontrei minha vitória. Relação sem amor é predatória, só venci quando enfim me separei. Lá no fundo do poço eu já cheguei, mas voltei para contar a minha história. Glosa da poetisa Alexandra Lacerda, cantada pela poetisa Lúcia. Foram tantos momentos tenebrosos que passei no percurso dessa vida, sem achar muitas vezes a saída, eu andei por caminhos dolorosos. Nesses vales de sombras perigosos, num fracasso sem êxito e vitória, eu clamei ao Senhor, Rei da Glória, e das cinzas enfim me levantei. Lá no fundo do poço eu já cheguei, mas voltei para contar a minha história. Poetisa Lúcia. Tantas vezes falhei com meu Senhor, me deixando levar pela vaidade, por achar que na minha mocidade não iria sofrer nenhuma dor. Fui vivendo sem medo e sem pudor, numa saga cruel e predatória, mas o tempo mudou a trajetória, desde quando a Jesus eu me entreguei. Lá no fundo do poço eu já cheguei, mas voltei para contar a minha história. Arnaldo Mendes Leite, de Pombal, Paraíba. Quantos goles tomei na caminhada, degustando o sabor das tentações. Muitas vezes voltei sem soluções, derramando meu pranto na estrada, padecendo na alta madrugada, apanhando nas mãos de palmatória. Deus me guarda na luz, na fé, na glória. Foi difícil, mas eu me libertei. Lá no fundo do poço eu já cheguei, mas voltei para contar a minha história. A glosa do poeta matuto Isaías Moura, de Custódia, Sertão de Pernambuco. O mote, Alexandre Lacerda, e o grupo é Desafios Poéticos. Já passei tantas coisas nessa vida que contando não dá para acreditar. Mesmo assim consegui me superar e encontrei para tudo uma saída. Cada luta enfrentada foi vencida, fiz de cada derrota uma vitória. Quem pensou nunca ver a minha glória, se enganou, pois a mesma eu alcancei. Lá no fundo do poço eu já cheguei, mas voltei para contar a minha história. João Fontinelli. Já fiquei nesta vida sem guarida, sem saber o caminho para seguir. Já deixei de cantar e de sorrir num momento infeliz da minha vida. Afoguei muitas mágoas na bebida, com tristeza na minha trajetória. Guardo tudo comigo na memória, hoje conto pro mundo o que passei. Lá no fundo do poço eu já cheguei, mas voltei para contar a minha história. Marcondes Santos. Já passei por momentos delicados, inclusive problemas financeiros, desfazendo projetos pioneiros. Muitos deles não são executados, mas ações com pequenos resultados. Nunca pude cantar uma vitória, mas agora na minha trajetória tem um Deus poderoso, eu confiei. Lá no fundo do poço eu já cheguei, mas voltei para contar a minha vitória. Mote da poetisa Alexandra Lacerda, Gilmar de Souza, Manaus, Amazonas.
Eu vivi um momento complicado, quase não consegui sobreviver, sem amigos por perto para dizer: Deus está de você tendo cuidado. Só vi Deus muito perto do meu lado me dizendo: prossiga a trajetória. No final da jornada tem vitória. Eu ouvi Deus falando e confiei. Lá no fundo do poço eu já cheguei, mas voltei para contar a minha história. Normando Cordeiro, Juazeirinho, Paraíba. Já passei por bastante tempestade, encontrei-me em completa escuridão, fui pisada e jogada pelo chão com desdém e com muita crueldade. Eu sofri com bastante intensidade, mas jurei alcançar minha vitória. Para mudar minha vida e trajetória contra os meus inimigos eu lutei. Lá no fundo do poço eu já cheguei, mas voltei para contar a minha história. Glosa da poetisa Quitéria Abreu. Já passei por bastante tempestade, encontrei-me em completa escuridão, fui pisada e jogada pelo chão com desdém e com muita crueldade. Eu sofri com bastante intensidade, mas jurei alcançar minha vitória. Para mudar minha vida e trajetória contra os meus inimigos eu lutei. Lá no fundo do poço eu já cheguei, mas voltei para contar a minha história. Glosa da poetisa Quitéria Abreu. Já caí na maldita depressão e doente tentei o suicídio. Quase mato e cometo um homicídio, tinha pedra onde fica o coração. A bebida foi minha perdição, mas um dia mudei a trajetória. Conheci Jesus Cristo e sua glória, me mostrou novos ares e mudei. Lá no fundo do poço eu já cheguei, mas voltei para contar a minha história. Adalberto Santos, da cidade de Bananeiras, Paraíba, para o Brasil e o mundo. Enfrentei nessa vida toda dor, o desprezo tomou conta de mim. Minha vida chegou quase no fim, eu passei pela porta do terror. Chorei pranto e provei do dissabor, o Senhor me acudiu na choratória. Procurei tirar isso da memória, é difícil lembrar o que passei. Lá no fundo do poço eu já cheguei, mas voltei pra contar a minha história. Patrício Fernandes, Cruzeiro RN, Mote Alexandra Lacerda. No passado já fui tão humilhada por pessoa da minha confiança. Foi covarde e quebrou nossa aliança, mas segui com Jesus a caminhada. Eu chorei, apanhei, fui desprezada, consegui construir minha vitória. Não guardei o rancor nessa memória e as derrotas da mente deletei. Lá no fundo do poço eu já cheguei, mas voltei para contar a minha história. Glosa de Deusinha, Córrego Apodi RN. Nessa vida já fui refém da fome, nas esquinas pedindo para comer. Esperança não tinha para vencer e poder resgatar meu próprio nome. Mas Jesus prometeu, não há quem tome. Dessa jeito eu saí para sua glória, minha vida tem nova trajetória e jamais vou voltar onde passei. Lá no fundo do poço eu já cheguei, mas voltei para contar a minha história. Prosa de Eudes Medeiros, Caicó RN. Cada vez que amanhece um novo dia, eu me ponho de pé, rezo e agradeço pela chance de um novo recomeço para viver minha vida de alegria. Busco em Deus paz, amor, sabedoria para seguir sempre firme a trajetória. Trago sempre o passado na memória para não mais ter que errar onde eu errei. Lá no fundo do poço eu já cheguei, mas voltei para contar a minha história. Risolene Santos. Foi um tempo cruel e torturoso, e do qual eu não quero nem lembrar. Rogo a Deus que ninguém venha passar sofrimento tão grande e doloroso, cuja causa um empréstimo vultoso. Porém Deus me mostrou grande vitória, pois quem nele confia vê a glória. E do Banco Nordeste me livrei. Lá no fundo do poço eu já cheguei, mas voltei para contar a minha história. Zefinha Santos, Florânia, RN. Já passei por momentos delicados,
Bebi muito, vivia embriagado, fui palhaço do vício em bar e praça, do tormento da droga da cachaça, asseguro que estou regenerado. Se tem algo daquilo registrado nos arquivos humanos da memória, fiz esforço, mudei de trajetória, esqueci o caminho onde trilhei. Lá no fundo do poço eu já cheguei, mas voltei para contar a minha história. Luiz Gonzaga Maia, Limoeiro do Norte, Ceará. 5 vezes eu sofri depressão, era um pânico atroz, me esmagando, um cruel sofrimento, destroçando minhas forças como uma obsessão. Em 18 a pior, grande aflição, durou meses, foi longa trajetória. Tomei quietos, meu Deus, curei, minha glória, receitou-me a doutora e eu sarei. Lá no fundo do poço eu já cheguei, mas voltei para contar a minha história. Escrivão Joaquim Furtado, da Academia Cearense de Literatura de Cordel, em Fortaleza. Não foi fácil vencer minhas batalhas, já passei por enormes desafios. Sem perder esperanças nem meus brios, escapei de armadilhas de navalhas. Deus bom Pai me amparou e todas as falhas, superei e fui em busca da vitória. Quem desiste jamais alcança a glória, pra crescer muitas lutas eu travei. Lá no fundo do poço eu já cheguei, mas voltei para contar a minha história. Adeilza Pereira, Serra Talhada, Pernambuco. Mergulhei de cabeça na ilusão. Foram dias e mais dias de prazer. Eu achava que o mundo era viver na desordem, na orgia e diversão. Fui perdendo o princípio da razão, esquecendo da minha trajetória, mas com Deus a viver em minha memória, minha estima e grandeza resgatei. Lá no fundo do poço eu já cheguei, mas voltei para contar a minha história. Glosa Rena Bezerra, São José de Princesa, Paraíba. Por um tempo eu vivi no submundo, convivendo com ratos e baratas. Vez em quando assaltava magnatas para suprir o meu vício vagabundo. De queimar com frequência o crack imundo que levou minha vida à triste escória. Entretanto, mudando a trajetória, eu me ergui, porém sei o que passei. Lá no fundo do poço eu já cheguei, mas voltei para contar a minha história. José. Era tempo de dores e tristeza, tudo estava difícil de aguentar. Mar revolto querendo me afogar, arrastar-me em escura profundeza. Certo dia eu vi algo e com certeza uma corda de luz descia em glória. Eu subi alpinista da vitória, na esperança seguro me elevei. Lá no fundo do poço eu já cheguei, mas voltei para contar a minha história. Poetisa Mel, da Academia Catarinense de Cordel. A você que nos ouviu até aqui, o nosso muito obrigado. Muitas vezes é no fundo do poço que conseguimos enxergar o que não vemos lá no topo da montanha. Um forte abraço e até amanhã com mais um episódio do grupo Desafios Poéticos.